Nesse 1º de maio, o PDT presta homenagem aos trabalhadores alagoanos que não se cansam de lutar por uma sociedade justa. Precisamos avançar e ir ao encontro dos nossos sonhos. Com trabalho e dedicação, podemos construir um lugar melhor para vivermos. O trabalho é a nossa alma, a alma do nosso partido. Já fizemos muito por Maceió e Alagoas. Com você, vamos fazer muito mais.